Olá, paz e bem. Vocês estão vendo que estamos aqui em frente a um lago muito bonito, né? Tem vários patos aqui. Aqui na cidade de Dourados, a sede da diocese da mesma, é uma cidade plantada diante de um lugar de muitas nascentes, né? É uma cidade de 230 mil habitantes no momento, é uma cidade que cresce muito. Então, tem vários lagos como esse, que inclusive, além de ser lagos, acolhe as águas das chuvas que caem na cidade e vêm para esses lagos. Então, são parques muito bonitos, aqui é chamado Parque do Lago, esse daqui, né? Tem outros parques também muito bonitos. Então, quero aproveitar esse momento para meditar com vocês aquela passagem de Lucas 5:1, onde fala do Lago de Genezaré, onde Jesus acontece a onde Jesus faz acontecer a pesca milagrosa, né? Então começa dizendo assim: a multidão se comprimia ao redor de Jesus para escutar a palavra de Deus, enquanto estava à beira do lago de Genezaré. Jesus viu duas barcas junto à margem, pois os pescadores haviam descido e estavam lavando as redes, né? Subindo a uma dessas barcas, a de Simão Pedro, né? Pediu que se afastassem um pouco da terra. Sentou-se e da barca começou a ensinar o povo. Aqui é uma coisa muito bonita, antes de continuar essa leitura do Evangelho de Lucas, onde mostra Jesus no meio da multidão. Jesus que era comprimido pela multidão. Por outro lado, está na beira de um lago, o Lago de Genezaré, né? Um lago muito grande, também conhecido como Lago de Tiberíades, né? E ali com essa multidão, Jesus não conseguia falar muito, né? Quando ele vê as duas barcas ali paradas e os pescadores lavando as redes, Jesus então resolve então entrar na barca e de dentro da água falar para a multidão. O que significa as duas barcas paradas, vazias, os pescadores lavando a rede? Eles estão desistindo. Lavar as redes significa desistir. É, lembra-se bem, lavar as redes significa desistir. É. E na sequência da leitura, vai dizer assim: quando terminou de falar, disse Jesus a Simão Pedro: rema lago adentro e joga as redes para pescar. Replicou-lhe Simão: mestre, lutamos a noite inteira sem nada conseguir. Porém, já que o dizes, jogarei as redes. Lembra-se que eles pescaram a noite inteira, as barcas já estavam encostadas na beira da margem do lago, Jesus usou uma dessas barcas, estavam lavando a rede, né? De repente Jesus diz para eles: avança para as águas mais profundas e jogue a rede, né? Simão, como pescador experiente, profissional, ele sabia que aquilo normalmente não poderia acontecer, né? Mas, em atenção à palavra de Jesus, ele pega e vai para outra parte do lago e joga as redes. De repente acontece algo extraordinário. Eles jogam a rede onde Jesus manda, um lugar diferente, né? E ali acontece uma grande pesca, né? E uma coisa bonita junto a isso é que, nessa pesca, eles não se esforçam para trabalhar sozinhos. Eles dão sinal para outras barcas, os outros companheiros, como fala aqui a palavra de Deus, e pede para vir ajudá-los. Aqui eu quero meditar uma coisa muito importante: a obediência, mais uma vez, à palavra de Deus, à palavra de Jesus, fazer aquilo que Ele disser, escutar a sua palavra. Muitas vezes nós vamos para os trabalhos fazendo coisas da nossa cabeça, do nosso projeto, da nossa vontade, e às vezes não é a vontade de Deus, né? Precisamos jogar a rede num outro lugar. Às vezes corremos risco de a gente desanimar, da gente parar, da gente lavar as redes,
achar que não vale a pena, que não adianta mais, é perda de tempo. Vamos ouvir Jesus. O que Ele está pedindo? O que Ele está nos orientando que façamos? E mais, né? Quando Jesus pede para nós, Ele vá com fé. Pedro disse, como profissional de pescaria, ele disse, né? É em tua palavra, vamos fazer isso. E veja o que aconteceu, né? Veja o que aconteceu. Que coisa linda, que coisa bonita, né? Depois, outra coisa importante. Na nossa vida de caminhada, de comunidade, de igreja, de pastoral, de movimentos, de obras sociais, às vezes nós sobrecarregamos com os trabalhos, como ali no momento da pescaria, né? As redes se rompiam de tanto peixes, de tantos peixes, né? Porém, eles não ficaram se esforçando sozinhos. Eles levantaram e chamaram os outros, vem nos ajudar, porque aqui tem muito peixe, precisando da ajuda de vocês. E os outros vão e ajudam eles. Às vezes, meus irmãos e minhas irmãs, a gente sobrecarrega de trabalho e não temos, às vezes, a coragem, né, o discernimento, a humildade de chamar outras pessoas para ajudar. E às vezes até quando aparece alguém para ajudar, a gente acaba correndo risco de dizer, não, a equipe aqui está completa, tudo ok, né, não precisa mais ninguém, vamos chamar mais pessoas para nos ajudar, né? Até para ajudar no discernimento, na orientação, no planejamento, né, no arrebanhar uma obra, é muito importante, é não estar sozinho. Vamos ver agora o que aconteceu na sequência dessa leitura. Fizeram isso e apanharam também a quantidade de peixe. Logo, né, depois dos sinais que fizeram para os companheiros, né, ao verem isso, Simão Pedro caiu aos pés de Jesus, dizendo, afasta-se de mim, Senhor, pois sou um pecador. Quando acontecem coisas maravilhosas em nossas vidas e a gente reconhece que é a graça de Deus, a gente se sente muito pequeno, se sente pecador mesmo. Porém, uma coisa muito importante, Jesus não importa com nossos pecados. Eu gosto de uma frase que eu não sei quem que criou essa frase, mas há muito tempo é dita, Deus ama o pecador e não seus pecados. Quando Pedro disse que eu sou pecador, Jesus ficou tranquilo. Jesus não está preocupado com os pecados de Pedro. Ele está preocupado com aquilo que Pedro pode realizar para ele. Por isso Jesus diz para Pedro, a partir de hoje você não será mais pescador de peixes nesse lago, mas pescador de homens, de pessoas. E Pedro e os outros deixam as redes e passam a seguir Jesus imediatamente. E veja quem se tornou Pedro na vida da igreja, na sua vida pessoal. Aquele homem simples, pescador, já de uma certa idade, porém confiou na palavra de Jesus. E se tornou para nós um grande homem. Jesus mesmo diz para Pedro, tu és pedra e sobre esta pedra edificarei a minha igreja. Veja como é interessante quando a gente consegue obedecer o chamado de Jesus. Deus nos transforma e transforma em pessoas grandes, de forma que às vezes nem imagina que a gente tem aquela capacidade. E quantas vezes a gente já ouviu algumas pessoas dizer, ou tantas pessoas dizer, não foi eu que fiz, é graça de Deus, é um milagre, né? Foi a bênção de Deus que fez com que realizasse isso. Me sinto tão pequeno, né? Porque obediente à palavra de Deus, né? Assim, também os outros ficaram assustados, como Tiago, como João, né, os filhos de Zebedeus, que eram também sócios de Simão e também se tornaram discípulos de Jesus. A gente pode ver como Deus é bom, como Deus é forte, né? Deus faz os milagres dele aonde ele quiser. Seja no lago, seja na montanha, seja na sua casa, seja no seu trabalho, lá na sua comunidade, na sua paróquia, basta que nós acreditemos.
basta que nós trabalhemos juntos, basta que nós seguimos os passos de Jesus. Jesus mesmo diz uma outra passagem: quem quiser ser meu discípulo, toma a sua cruz e siga-me. Se nós, dia a dia de nossa vida, formos aprendendo a fazer isso, amando isso, vivendo isso, com certeza realizaremos muitas maravilhas em seu nome. E mais, em seu nome, não em meu nome, Dom Henrique, em seu nome, mas em nome de Jesus. É? Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.